Nos nossos amigos,
que sempre tem uma palavra certa para o momento certo. E mesmo quando não pronuncia uma palavra, mas pelo olhar, pela atenção, pelo abraço, ou quando se colocar a cabeça, a nossa cabeça em seu colo, já fala muito mais do que um extenso discurso. Às vezes, nós nos deparamos com situações tão delicadas, tão difíceis, que até mesmo a mais amável das avós, a mais imbatível das mães, por mais que nos ame, não consegue resolver ou solucionar. E aí que nós somos convidados a não nos desesperar, mas sim confiar. Confiar em quem? Naquele que tudo pode. E que hoje, na mensagem do Salmo 15, que nós recitamos, se apresenta como nosso refúgio. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Quantas vezes nós já buscamos refúgio em Deus? Quantas vezes, ainda que inconscientes, nós proclamamos uma grande verdade? Quando se esgotam todas as possibilidades, quando todas as tentativas não apresentam efeito, não trazem um resultado satisfatório, muitas vezes nós costumamos dizer: agora só Deus. E quando nós dizemos: agora só Deus, muitas vezes nós dizemos isso com certa expressão de desespero. Foi esgotada todas as possibilidades, todas as tentativas não surtiram efeito. No entanto, quando nós dizemos: agora só Deus, nós não estamos proclamando uma ruína total, uma desgraça, uma iniquidade. Pelo contrário, nós estamos dizendo que tudo aquilo que depende do ser humano foi feito, mas quando se esgotam as capacidades humanas, entra em cena a intervenção divina. Eu tenho certeza que, diante dessa reflexão, tem falado muito ao coração de vocês, sobretudo a realidade difícil que vocês vêm enfrentando, não só há 7 dias, como bem antes, desde o diagnóstico da nossa irmã Lúcia, o agravamento, né, do seu estado. Que sensação de impotência, que sensação de fragilidade, de pequenez vocês sentiram e ainda sentem, e que se associam à sensação de tantas famílias espalhadas pelo mundo inteiro que compartilham com vocês a mesma dor, o mesmo sofrer. Pela expressão popular, nós conseguimos traduzir uma das mais belas formas de amar. Nós costumamos dizer que quem ama, cuida. E como nós nos sentimos arrasados, impotentes, mesmo quando nós amamos e não temos as condições, a possibilidade de cuidar. Hoje, nós reservamos este momento para realizarmos, pela fé, o que ao menos tenho certeza que Luiz Alfredo, Laís, Larissa gostariam de fazer naquela UTI, naquele leito, ou até mesmo uma possibilidade que não foi possível de um velório: uma despedida, um agradecimento, uma demonstração de amor, uma demonstração talvez mais do que especial e mais intensa diante de todas as outras que já foram
expressadas ao longo da vida. A triste realidade, a dolorosa realidade que vocês enfrentaram e enfrentam, juntamente com tantas famílias deste mundo, faz doer a alma, faz doer o coração. Mas a experiência de fé nos faz sobressair diante da dor e acreditar e experimentar um alento na certeza de que todos nós estamos nas mãos do Senhor. A nossa irmã Lúcia partiu para a casa do Pai num momento muito propício para podermos refletir sobre a realidade da morte e sobre o seu sentido, a Semana Santa. E hoje nós celebramos, de igual modo como ontem, que irá perdurar durante toda essa semana, a ressurreição de Deus, a luz que rompe a escuridão das trevas da morte. E a palavra é muito clara quando diz: se morremos com Cristo, com Ele ressuscitaremos. Ele diz, São Paulo, é a primícia dos que morreram e ressuscitou, e todos viverão segundo a ordem determinada, em primeiro lugar Cristo, em seguida todos aqueles que pertencem a Cristo. Eis o motivo pelo qual nós nos reunimos no final desta tarde e início de noite, para celebrar a nossa esperança, celebrar a nossa fé, a fé que, pela experiência que não se consegue traduzir por palavras ou por racionalização, nos faz acreditar na vitória de Cristo e na vitória de todos aqueles que pertencem a Ele. Observemos que a mensagem do Evangelho relata a experiência das mulheres que foram ao túmulo e se depararam com este vazio. Mas quando elas não se dirigiram aos discípulos para contar o ocorrido, Jesus vai ao encontro delas e diz: alegrai-vos. Em seguida diz: não tenhais medo. Hoje, essas palavras de Jesus também se dirigidas a nós. Mesmo diante da dor, mesmo diante da tristeza, da separação, da partida, de uma maneira tão brutal e repentina, experimentarmos esta alegria da certeza de que todos nós pertencemos a Cristo e com Ele todos nós vivemos. Eis o que Ele nos assegura: não tenhais medo. O medo, ele impede a confiança, e não escurece a fé. Rompamos conforme a luz, o domínio, a prevalência das trevas, rompamos também o medo, a insegurança, a tristeza, pela força da fé. Como proclamou São Pedro na primeira leitura que hoje nós ouvimos, não era possível que a morte exercesse o domínio, o controle, o poder e a vitória sobre aquele que é o Senhor da vida. Todos nós pertencemos a Deus, porque somos seus filhos, e filhos são herdeiros, e herdeiros de Deus é justamente o que Ele é: a eternidade. Que Deus possa então consolar o coração de nosso povo, que com certeza experimente uma parte preciosa do seu coração no Senhor. Que Deus possa fazer uma lei da oração de igreja, nos mira, nos seguir. Que Deus possa, acima de tudo, confortar o coração de Luiz Alfredo e Larissa de Maris, que tantas vezes também irão sentir a vontade, a necessidade de buscar um refúgio no colo de mãe. Humanamente não será mais possível, mas pela fé, pela oração, vocês sempre encontrarão. Que Deus seja sempre o nosso refúgio.